Seu Luquinha. Sim, e eu quero te falar que olha os passarinhos do vovô. Olha os passarinhos do vovô, que lindos. Vai até lá embaixo. Ó, muitos, hein? É. Cadê o Chicão pra gente filmar ele? Foi embora? Chicão folgado, tava aqui O Chicão tá aqui, ó. na cadeira. Chicão! Vem, amigão! Chicão tava aqui na cadeira, mas nós tiramos ele da cadeira, né, Lu? Folgado. Chicão! Vem, amigão! Acho que ele tá. Sei não, deve ter ido lá pra frente agora. Mas você vai pescar? Amanhã nós vamos pescar e vamos filmar? Vamos. Vamos. E tem mais passarinhos aqui. Tem? Mostra pra mim. Como é que os passarinhos fazem? Eles ficam ali e eles bebem água. E eles cantam? Sim, eles cantam e eles bebem água daqui. Ah, que bonito eles, hein, Lu? Não sei, esse Esse aí tá dormindo aí. daqui, esse daqui chama Magiano. Isso. E esse de cá? Ele chama dormioso porque ele dorme. Do minhoco. É, porque Ah, ele dorme. isso é. Esse aqui dorme muito. É. Vamos lá ver o nosso fogo? Vamos. Quando você chegar lá perto, bota óculos de fogo. Bota seu óculos de fogo, isso. Uau, que fogueira massa é essa, hein? Tá vendo a Se fizer uma madeira? fogueira dessa aí lá na nossa casa, lá nos Estados Unidos, nós vamos presos. Firefighter vai lá e prende a gente. Não, pra gente tá aqui pra fazer o fogo. Hã? Só aqui mesmo no sítio que dá pra fazer essas coisas. Pra quê? Por quê? É. Porque aqui tem espaço, é grandão. E também tem fogo! E também tem madeira. E olha o Chicão, O Chicão tá vindo aí? tá? Vem! Vem, Chicão!